Kezükben egy blues improvizációt hallunk, akik előadják Fütty Ákos, Gottlieb Gergő, Kamocsar Ákos és Palenik Mihály. Közreműködnek Szalai Zsófia a Páfi Középiskolából, Herceg Anita és Polgár Dóra a Kazinczy Gimnáziumból, Takács Ingrid a Kossuth Lajos Szakképzőiskolából, valamint Gazdik Szintia a Szabadsághegyi Közoktatási Központból.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vai. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, treba. Sábado na balada, a galera começou a dançar. Comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego.